aproveitar e já vou falar o que vai acontecer no desafio dos 2 mil inscritos. Desafio dos 2 mil inscritos. No de 2 mil eu vou dançar, eu vou gravar um vídeo dançando. Então se você quer ver essa miséria acontecer, clica aqui em se inscrever, compartilha e pede para todos os seus amigos se inscreverem.